livre, tu vai jogar bola, pô, não tem nada o que fazer, cara. Não tem nada mesmo o que fazer. Só dormir mesmo, é. Pode ver tudo, a cara aí. Ó, cara, sabendo que eu quero saber mais de nada. Papai, ou aquela novata do bairro. Puta que pariu. Rapaz, ou aquela novata do bairro, aquela menina bonita. Deixa eu ver. Então, cara, cadê ela? Deixa eu ver. Então. Putz, aquela novata. Se aquela é novata aqui no bairro, porque só tem menina feia aqui no nosso bairro. É, então vamos descobrir. Bora, quem pegar primeiro ela, ganha. Então, tapa na cara do outro, tá bom. Opa, e aí, novinha? E esse é novo aqui no bairro? Não, isso não. Ah, tu dá pra ver, né? Essa, eu não sou novata. Você é novata, eu sou novata, sim. Ah, então você fica preso. Não, muito obrigado. Tá, não. Eu tô postando com meu amigo, dá um beijo em você. Como que é, rapaz? Tá postando? É, vamos seu barco. Ah, eu pensava dessa, minha. Ei, conseguiu? Consegui. Foi um tapa no meio das minhas caras. Tá bom, eu vou lá. Ai, caliga. Caralho. Ô, menino, se você for pra falar comigo, não é aquele menino lá, não, que tá apostando dinheiro, não. Não, sou totalmente do menino aí que você falou. E aí, quer conhecer o balão? Ah, tá bom, eu gostei de você. Ó, aqui é a casa do Marquinhos, meu amigo. Aqui é a casa do Marcos. É, eu gostei de tu, menino. Ah, bora marcar de encontrar a coxinha? Bora. Eita, cacete, amanhã 2 horas, tá bom. Eita, cacete. Vamos ver. Ei, consigo quando? Não, pô, consegui não. Tá bom. Porra, não é se fuder, né? Opa, errei, novinha. É. E aí, vai querer um coxinha? Eu vou querer um coxinha aqui, ó. Mas olha que aquele carpa safado falou que não tinha conseguido pegar a mulher, Vitor. Tu falou que não tinha conseguido pegar ela? Porra, eu consegui. Ah, filha da puta, pera aí, te deu muito, né? Como que é com você? Então, eu tava aproximando, tava. E aí, cara? Ficou falando umas merda. Esse foi o vídeo de hoje.